aqui. Thank you.
Essa terceira medida aqui, ó. Quando eu tô aqui na sua cega, aqui, ó. Tô no voo cego, viu? Tô no voo cego. Tô no voo cego, olha só. A pista é lá de lá. É a caixa. Ó, aqui, ó. Isso. Já não fiz a caixa aqui, ó. Só procurar o cano aqui. Eu tô no voo cego aqui, ó. Aí, ó. É pra te tomar sol. O que tu já veio fazer? Ela te liberou de lá? Sim, ela me liberou. Ah. Ela me liberou de lá. O que tu acha? Eu acho que tá atrapalhão. O que tu acha? Excuse me, what? Bem atrapalhado. Aproveita já. O pipi fica aqui. Bem.